Vamos ver esse eclipse aí, vambora, vai! Olá, antigo mobilistas, mais uma vez Maresi Júnior apresentando um vídeo aqui no canal Classic Car Brasil. Dessa vez um vídeo de vlog. Ah lá. Um vlog com venda, né? Tem um carro aqui que nós vendemos há meses, acho que quase um ano. Ah, agora eu posso ativar os donate finalmente, né, Paul? Peraí. Vixe. Deixa eu ativar tudo de novo. Deixa eu ativar. Cadê? Beleza. Ativei um. Agora vai começar a mensagenhada tudo de novo. Peraí. Vou ativar o outro. Vou ativar o outro. Pronto. Ativei os dois. Vai! Um ano atrás, e nós colocamos ele, conforme eu disse no vídeo anterior, dentro do container da casa do Renato Garcia, e lacramos o container. Deixamos ele fechado. E agora o Renato soltou, que abriu o container e mostrou para vocês. E no vídeo anterior, vocês viram que eu postei um vídeo deixando vocês curiosos, né? Mostrando que eu estava lacrando o container, e que no próximo vídeo, que é esse agora, eu ia mostrar que carro que é pra vocês. Na verdade, vocês já sabem que carro que é, que o Renato já soltou o vídeo. Já. É o Eclipse, Mitsubishi Eclipse, 1994, né? 94. É, GST, né, que é turbo. E aí nós vamos mostrar ele aqui na loja pra vocês. Ele ainda tá aqui na loja. Esse vídeo foi gravado anteriormente do vídeo que a gente lacrou lá, o container, né? Eu tô meio perdido aqui no tempo, porque... pra entender, né? Porque se... Eu tô gravando o vídeo agora, mas ele vai ser mostrado... Vixe, saiu o bigode, fudeu! Lá na frente, vai demorar... Molecada, tô precisando... Cacete, agora que eu fui ver... Molecada, tô precisando do monitor, alguém tem aí pra vender? Põe nesse base aqui, põe nada. Bora aí. Então, pessoal, deixa seu like, comenta dentro do que você está achando do nosso vídeo e principalmente inscreva-se no nosso canal e ative o sininho para receber as notificações do nosso canal Classic Car Brasil. Para quem não nos conhece, somos Classic Car Brasil, loja especializada de veículos antigos. Temos o nosso canal do YouTube aqui, no canal a gente mostra todos os carros à venda, de vez em quando apresentamos um vlog. Story do Loud Coringa! O que aconteceu com o Coringa? Deixa eu ver. Instagram! Milton deu dinheiro, R$1. Fala, Milton! Faz um vídeo zoando Portugal. Portugal? Por que Portugal? Deixa eu ver aqui. Meu pai sofreu um acidente essa semana voltando de São Paulo. Uma carreta acabou encostando na traseira e jogou o carro pra fora da pista. Meu pai tá bem. Graças a Deus. Nada aconteceu, graças a Deus. João! Obrigado, Juninho. Pode igual hoje aqui. Matheus Rodrigues deu dinheiros BRLR 2 dólares. Fala, Matheus! Aruan, oi. Saiu o vídeo do Brian na pista da Alemanha. Entendi. Esportivo de época que entrou pra coleção do Renato e ele vai transformar esse... Leandro, obrigado pelos 7 meses, viu, meu truta? Tamo junto, meu nego, é nóis! Carro de um jeito que vocês vão ver aí, que vai ficar um negócio de outro mundo. Então, bora lá ver o Eclipse, pessoal. Anônimo deu dinheiro, R$1. Fala! Ou não fala? Eclipse GST 1994, novo carro do Renato Garcia. Cara. KPX FF deu dinheiros BRLR 2 dólares. Fala, KPX! Nós somos muito bom. Pinóquio muito. Passa mal, manda SLV. Salve, irmão. Cara, eu vou te falar uma coisa. Se desde o começo... Vamos falar real. Mandassem essa foto pra você e falassem assim... Esse aqui é o carro do container do Renato. Eu tenho certeza. Bato aqui, ó. Bato na madeira. Ninguém ia falar que era esse carro. Ratinho! Ninguém ia falar, não, é esse o carro. Eu não ia acreditar. GST 1994. Novo carro do Renato Garcia. O que será que ele vai fazer com isso aqui, galera? Mano, e essa verruga aqui, mano? Tem uma espinha no capô? É um cravo? Ô, Renato, tem um cravo aqui, ó, no capô. Tá vendo? Ó, tem uma ondinha aqui, ó. O que é isso? 94.
É Supercharger? Novo carro do Renato Garcia. Que será Charada que ele vai fazer deu dinheiro aqui, um real. Oi! Fala se não é Aruan detetive na situação, a multa vai vir que o ENTE. Carro todo original. Todo original, uns remendo aqui agora. Detetive deu dinheiro um real. Veja a nova GT3 Hulk e as indianas que chegam na parte. Vai. Olha aqui, ó, fica isolante colado no estrivo. Tem muita coisinha Fortunata pra fazer. Olha os pneus. Deu dinheiro DRLR $2. Meu Deus. Eu falei um carro de 10 segundos da placa Get 1609. Que é isso? Vou explicar pra vocês porque esse carro ficou guardado, parado, cerca de 15... Ô, Renato, você falou que era um carro de 10 segundos, mano. O que, que é isso aqui? 15 a 20 anos ele tá parado. Não roda entre... Olha essa verruga aqui, mano. Tem uma espinha no carro, viado. De 15, 20 anos. Ficou numa garagem guardada. Eu comprei esse carro pra mim. E o Renato me encheu o saco até eu vender pra ele, gente. KPX, é verdade. FF, deu dinheiro BRLR, até eu vender pra ele. Eu falei, fala KPX, como que você qual tá, irmão? Qual você acha que é o carro dos Estados Unidos, KKKK? Ah, mano, não, mano. Para, pela, pelo amor de Deus. Felipe Neto, é daquela vez que você veio aqui em Goiânia, que eu te vi com ela. Ela falou que tá com saudade e tá te esperando pra você vir aqui de novo, demorou? Com certeza. Vem pra Goiânia, irmão. Vem ser feliz. Com certeza. Aquela loira. Primeiro que eu nem gosto de loira. Já pegou aí no erro, ó. Já pegou aí o erro. Eu prefiro morena, as morenas são as mais gastas, filho. E aí ele falou, vou colocar dentro do container. Safado, vagabundo. Container, deixar ele dentro do container escondido até ver como fazer. Eu falei, tá bom. Aí ele falou assim, eu quero que você vá lá, grava a gente colocando dentro do container, você mostra o carro na sua loja, pro pessoal ver. Então, estamos aqui mostrando o carro pra vocês. Ó, que traseira bonita, que carro maravilhoso. Não, a traseira é bonita, é ok e tal, mas eu nunca imaginava que seria esse carro. Se me falassem desde o começo... Eu não ia acreditar que era esse carro. Quem não lembra do Velozes e Furiosos, né, pessoal? O do Velozes e Furiosos era 4x4? Alguém sabe me explicar isso aí? Placa preta, né? Sim, é placa preta. Preta igual a cara de pau do Renato. Quem não lembra do Velozes e Furiosos, hein? Olha aí, que traseira legal. O carro é bem legal, pessoal. Ele tem vários detalhes, porque... Ele ficou parado muito tempo, o maçaneta aqui tá quebrado. Anônimo deu dinheiro um real. Fala, Anônimo. SLV Aruan, tô sabendo que o Renato QRT dá uns pega mais só que no off. É. Os pneus tão velho, o freezer aqui tá colado com fita. Do jeito que eu peguei ele. Só que ele funciona, pessoal. Ó, que cara, porra! Como é, amigo? Uma salva de palmas! Gente, ele funciona! Caralho! Funciona, ele tá funcionando, esse carro tá andando. Só que ele ficou muitos anos parado porque o dono não andava mais, sabe? É, o freezer aqui foi que enroscaram na hora de sair, de abrir a porta. Aí o freezer caiu, o cara colou, o para-choque encostou, os farol ficou amarelado. Como eu disse, os pneus racharam, né? Achou. Ele tá todo sujo, que ele tava guardado no meu barracão. O Renato pediu pra colocar no container escondido. Ninguém vai saber desse carro aqui, só eu e o Renato. Eu conto ou você conta pra eles? Quem que vai contar pra eles? Fala pra nós. Quem que conta? Quem que conta, chat? Quem que conta? Ih, acho que talvez alguém que ajude lá na hora, né? Pra colocar o carro dentro do container. Olha aí, ó, o tampão traseiro original tá aqui. Ele tem um tampão com... O tampão é original, mas... Falante, um som de época da década de 90, bem legal, vou mostrar pra vocês. Tem um DVDzinho, ó, Napoli, no lugar do airbag. Que isso, meu Deus! Tem um somzinho Napoli de época. Olha esse volante, galera, que zerado. E a quilometragem dele é original, viu? Quanto? Ele marca 80... Caralho, Milton deu milhas um por real. Hora, que foda. Faz um vídeo trolando o Portugapice, ele voltou de viagem, segue eu no Insta, Milton _ Dracula. Salve, Milton, tamo junto. Não tô sabendo, não, não tô sabendo. Tem 2.000 quilômetros, galera, o original de fábrica. Quanto? A quilometragem dele é original, viu? Ele marca 82 mil quilômetros. Vixe Maria. Galera, o original de fábrica. Olha aqui, pessoal. Galera, olha, tudo seladinho, forro de porta, tudo funcionando. O carro é zero. Câmbio manual. Meu, o carro é muito legal. Os bancos de couro originais, olha o estado, galera. Precisa de limpeza, o carro tá parado há muito tempo. Chaves, ó, originais. Ó. Oi, essa chave. Essa santa chave.
essa chave que a gente bateu o olho e falou... Alarme original Eclipse, tem a chave original em reserva. Meu, o carro é muito legal, galera. Vou funcionar ele aqui só pra vocês verem que... Meu Deus! Para! Ele vai falar isso mesmo? Pera aí. Deixa eu ver. Ele funciona. Original em reserva. Meu, o carro é muito legal, galera. Vou funcionar ele aqui só... Meu Deus, ele vai falar pra funcionar? Ratinho! Que isso? O carro vai funcionar? Não é possível? Pra vocês verem que ele funciona, tá? Bateu, pegou? Aí, ó. Esse... Olha. Esse bip-bip. Quem sabia desse barulhinho no começo, hein? Esse pipipi lá, esse pipipi denunciou tudo pra gente que era um Eclipse, viado. Você não tá ligado. Funcionar aqui só pra vocês verem que ele funciona, tá? Quem tava na live desse dia que a gente ouviu os pipipi, comparou com os outros carros e chegamos aonde seria realmente um Eclipse? Quem tava na live, fala eu. A gente tava lá. Aí, ó. Meu Deus, tá funcionando, porra! Brasil! Brasil! Olha aí, soltar a luz do freio ali, ó. Funciona redondinho, ó. Mas é aquela lenta, né? Quase morrendo. Ó! Oh, ó o turbão! Legal, né? O que será que o Renato vai fazer com isso aqui, galera? Merda, né? Ele só sabe fazer isso. O que será que o Renato vai fazer com isso aqui? Eu não sei não, mas... Eu acho que vem um projetinho muito louco aí. Projetinho, projetinho? Eu vou mostrar pra vocês uma... Caralho, mano. Olha isso aqui, mano. Tá ligado a soleira? Soleira de botar o pé lá no carro? Mano, isso aqui parece aquela soleira encardida, tá ligado? De dentista. Olha isso aqui. Acho que vem um projetinho... Aquelas transparentes, tá ligado? Aquelas de colocar no banheiro. De colocar nos banheiros, que tem um monte de bolinha e quando... Pra tirar, tá ligado? Faz plec, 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 tá ligado? Muito louco aí. Olha lá, meu Deus! XFF deu dinheiro VLLR 5 dólares. Eu vou mostrar pra vocês uma parada legal. Você gosta de pipi, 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 kkkkkkk, te amo. Que isso aqui, mano? Que... Cara, que porra é essa nessa sacola? Que isso, mano? Deve ser CD da época, né? Seladinho. Toca fita. O carro é muito bom. Olha os bancos, ó. O banco é perfeito, só precisa de limpeza. Mostrar o porta-mala aqui pra vocês. Mostra o porta-mala pra nós. Nós tá curioso. Vocês verem o som de época. Vamos ver quantas pessoas cabem aí. Quantos cadáveres. Bem legal. Negócio bem, bem bacana. Coisa que não existe mais, ó. Coisa que os caras faziam. Olha aí, ó. Caralho! É deboche? Brasil! Brasil! Como é a mesma? É deboche? Sonzão da década de 90, comecinho de 2000, porra. Hein? Tipo Need for Speed mesmo, galera. Tipo Need for Speed. Tá aí, ó. Esse é o Eclipse, o novo carro do Renato Garcia. Eu vou falar uma coisa aqui pra vocês, tipo assim, aqui nessa voltinha, eu não sou muito acostumado aqui com esse spoiler aqui, não. Porque, tipo assim, dá pra ver que ele é um pouquinho mais pra baixo, tá ligado? Eu sou acostumado Eclipse carro com esse aqui, ó. Com... Cadê, cadê, cadê? Com esse aqui, ó. Esse aqui. Esse aqui que é mais levantadinho, tá ligado? Esse aqui eu acho que é igualzinho ali do Renato, tá ligado? Ele é mais pra baixo, tá ligado? Eu sou acostumado mais com... Cadê? Com esse aqui, ó. Esse aqui que é... Esse é top. Esse é massa. Esse é foda. Não existe mais, ó. YouTuber ali de Londrina. Clips. O novo carro do Renato Garcia. YouTuber ali de Londrina. Carro ali. Bem legal. Um carro foda pra caralho. Não sei o que ele vai fazer. Se ele vai restaurar, se vai deixar original, se vai... É. Ele fez a gente 7 meses de trouxa. Marques deu dinheiro 1 real. É isso que ele fez. Quem
restaurante é esse que Dani falou que foi no vídeo dela que atendem de calcinha? Vixe, ela... Vixe. Fortunata Gamer de Admiro BRLR 5 dólares. Não faço ideia. Tu até vendo os vídeos, deixei o carro do container só o cano kkkkkk. Agora ele vai falar tudo. Você vai pintar. Renato é louco, né, gente? Realmente ele vai meter o motorzão aqui e sair patinando pra todo lado. Ele gosta dessa parada aqui de motor 2J. Eu ainda tô tentando entender porque todo mundo tava me incriminando, falando, ai, o Aruan é o chefe do container, o Aruan sabe de tudo, o Aruan é um bosta, o Aruan é um vagabundo, o Aruan é desgraçado, eu odeio o Aruan. Aí depois, ai, o carro do container é um RX-7, o carro do container é um Subaru. O carro do container é isso, o carro do container é aquilo, pá, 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 pá. É a parada dele mesmo, é o que ele gosta. Então é isso, eu queria apresentar o vídeo pra vocês desse belíssimo automóvel. Não, fez muito mais que o Renato só mostrou pra gente a frente. O que eu vendi pra ele, mais uma venda aí da Classic Car Brasil. Obrigado, Renato, mais uma vez pela parceria com a gente, sempre tá negociando e fazendo negócio com a gente aí. Ó, falando na câmera, o Maresi falou assim. Obrigado, Renato, mais uma vez pela parceria com a gente, sempre tá negociando e fazendo negócio com a gente aí. Por fora, por trás, pensando no, na mente, o Maresi tá como? Underscore Garcia Y. Salve, Garcia, como você tá, meu BRLR, 2 dólares. Fala, meu amor. Cheguei, perdi muita coisa. Muito, muito, beijos. Muito. Por fora, ele tá pensando assim, aí, Renato, valeu por mais uma compra, cada dia mais você me deixa rico, graças a Deus, pelo amor de Deus, porque, porra, comprar 300 carros aqui realmente é difícil. Vender, então, 300 carros antigos é mais difícil ainda. A gente tem que ser muito trouxa pra fazer isso. Tem mais projetinho escondido aí? A galera, deixa a galera curiosa aí no canal. Tem mais projetinho do Renato escondido há mais tempo que esse clipe aqui, viu? Olha que coisa Cês linda. Pode ficar curioso. Vocês nem imaginam o que é. O cara quer bugar a internet. Ele quer bugar. Ele quer bugar a internet. Ele bugou tanto que até ele se bugou. Como é, amigo? Tá bugadinho lá do Isso aqui vai bugar a internet, vocês vão ver, beleza? Vai. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a todos que ficaram pra ver o eclipse do Renato. Agradeço aí o like, o comentário de todos. Like, sejam bem-vindos ao meu canal, quem veio do Renato aí, isso. Pra ver o carro dele. É isso. E obrigado a todos que assistiram o vídeo anterior de eu mostrando o carro, colocando o carro lá no container. Nós viu! Tá bom? Grande abraço a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Fui! E esse é o eclipse. Este é o eclipse que o Renato tanto fala.